Boa tarde para você. O presidente do Supremo Tribunal Federal, ministro Ricardo Lewandowski, e o presidente do Senado, Renan Calheiros, se reuniram para discutir o rito do processo do impeachment. Se o processo avançar no Senado, as sessões de pronúncia e de julgamento serão conduzidas pelo presidente do Supremo. Os dois presidentes anunciaram que alguns critérios serão definidos em conjunto, como os prazos para apresentação de relatório e de defesas. Além disso, será feito um roteiro para orientar a tramitação do processo no Senado. Caso os senadores aceitem a denúncia feita pela Câmara, as sessões de pronúncia e de julgamento vão ser coordenadas pelo presidente do Supremo. Não interferirá no julgamento. Ele não julga. Quem julga são os juízes. A Lei 10.079, inclusive, chama os senadores de juízes. Esta é a nomenclatura. O presidente coordena os trabalhos e, com relação à comissão, que resolverá sobre diligências, inquirição de testemunhas e, eventualmente, provas que possam ser admitidas, destas decisões caberão questões de ordem que serão resolvidas pelo presidente do Supremo Tribunal Federal. Agora, o rito do processo de impeachment vai ser submetido à aprovação dos outros ministros do STF, em sessão administrativa. Nós temos o regimento do Senado, nós temos a Lei 1079 de 50, nós temos a ADPF 378 e nós temos o precedente de 1992. Portanto, nós vamos nos guiar por esses quatro parâmetros, que definem prazos e definem procedimentos. Logo mais às 14h, o relatório com a denúncia contra a presidente, elaborado pela Comissão de Ética e aprovado pelo Plenário da Câmara, vai ser lido no Plenário do Senado.